Saudações, netobáticas, sejam bem-vindos aqui a mais um joguinho de Last Tide aqui no canal. Portanto, bora lá ver como é que isto corre desta vez. Portanto, eu ando aqui fora, aqui está a nossa lancha, muito bonita. Vamos além, em direção então à ilha. Eu não sei onde é que eles querem saltar. Vamos saltar para além. Se calhar já podemos saltar, não é? Aí está. Só ganhamos o controle das cápsulas ao entrar na água. Deixa eu fazer aqui um bonito. Agora aqui abrir a porta. É melhor. Acho que eu passei até o melhor sítio. Eu não encontro. É uma arma de jeito. Aqui vamos ver para este. Tem que dar, mas pô. Tínhamos caca. Isto é suposto aqui uma shotgun. Mochila. Oh. Você está mais fraco. Vocês veem que aqui é. Então, se nós apanhamos uma cena, neste caso não, mas por exemplo, aqui, por exemplo, aqui as, o capacete. O capacete tem dois riscos. E nós podemos trocar por outro, não é? Punha o stick. Punha o stick. Bang stick. Aí está, que temos aqui as barbatanas. A gente só tem estas barbatanas, pronto, também não dá para mostrar, mas... A ideia é... É as bolinhas que representam então a raridade disto. Não é que eu já lembro, mas...
isto aqui. Eita, arma! Então vamos lá ver. O que é que a gente tem para aqui? Eu punho para aqui. Isto não é. Furado. Aqui não dá. É isso, pronto. Está-se bem. Bora lá. Aqui. Isto é marcado no sítio, não é? O que é que está aqui em baixo? O que é isto aqui? Ah, isto foi uma cápsula. Ah bem, eu acho que os cenários subaquáticos estão muito bons. Vai lá o Blood Fun. Devia haver mais vida submarina. Pá. Os oceanos estão cheios de vida. Eu acho que devia haver mais peixinhos aqui, mais... qualquer coisa, não é? Só já somos três. Aqui por dentro, o que é que se passa para aqui? Então tem nível máximo. Se ele matou alguém. Vamos aqui perto do Bold Fun. O que nós temos aqui agora? Está... mesmo nos gráficos máximos, está um bocadinho assim aquém das expectativas no que toca a cenário. Isto podia mover-se, estas cenas assim. Foge! Mata, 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 vem ajudar, vem ajudar! Vem ajudar! Thanks. Mas ele não é sozinho? Uh-uh.
Ora, bora. E por este lado? Aqui por estar aqui no meio das ervas. Ervas não param de aparecer à nossa frente. Ok, houve mais um a morrer, faltam 10. Nós somos 3, portanto faltam 7. Né? A cena que eles estampam. Foge, pá! Bloody fun! É, pá, eu não conheço as armas ainda, meu. Claramente aquilo não é uma arma para close. Boa, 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 boa. Os tubarões virem contra mim. Tu não deixas os tubarões virem contra mim. Vem ter comigo, vem ter comigo. Ok, eu vou arriscar, meu. Eu vou arriscar. Olha lá. Eu nado muito devagarinho. Eu vou ser morto.
É onda. Olha a onda! Anda para cá, moço! Vamos dar, caraças! É, não me vês ajudar, bullet fun. Estou muito disposto. Não, não, não. Onde é que ele estava? Onde é que o gajo estava, pá? Vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer! É pá, que porra de armas, meu! Olha lá, Blood Fun, dá-nos a vitória, pá! Caraças! Caraças, pá! Caraças!
Pessoal, espero que tenham gostado. Foi mais um vídeo de Last Tight. Acho que este jogo está muito bom. Está renhido, pá. Fica renhido. Porque jogamos sempre a esquadrão. E é muito bom, pá. Eu por acaso gosto. Sei que agora me der vontade de dar um mergulhinho. Venha aqui. Ai, perdão. Acho que engoli um pirulito. Peço desculpa, está bem? Mas pronto, sempre que uma pessoa gosta de dar um mergulhinho e refrescar as ideias, acho que venha Last Tide dar uns tidinhos. Last Tide é então um Beta Royal Mode do jogo Depp, que está então disponível na Steam. Foi lançado a 27 de agosto e custa 12, 13 euros, coisa assim no género, agora não me lembro. Mas é menos de 15 euros, portanto é um bom jogo para adquirir. É mais um Beta Royal que está sempre em ascensão de conteúdos. Portanto, se gostaste, partilha, comenta, subscreve. NetWeb is off. Rasa.